Oração do dia. Senhor Jesus, quero renascer do alto e acolher teus dons para viver segundo o Espírito Santo. Quero, Senhor, buscar as coisas do alto para ser uma nova pessoa em ti e ser amado, restaurado, perdoado e capaz também de amar e perdoar meus irmãos. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, põe em mim teu coração, porque tudo o que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor, porque tudo o que há dentro do meu coração necessita mais de ti. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. Tudo por Jesus, nada sem Maria. Foi ela quem tudo fez, Dom Bosco. Iluminai, Pai,